borboletinha aqui, de um lacinho, e essa pizza. A pizza. Ó, vamos lá. Ó, gente. Que fofo. Olha, e ó, eu acho. E ó, vi a cabeça. E vem com o código que ganha algum item. Então, vamos lá em Hello Modern e ver qual é o código. Feliz Natal. Então, vamos abrir os presentes. Primeiro, o holograma da minha amiga Cirreste para o filhotinho mais fofinho do mundo. Feliz Natal. Armadura de cauda de trevo rara. Que legal! E agora, o código, gente. Então vamos ver o que vai dar. Um presente. Chapéu de pizza épico. Que legal. Olha. E olha. Amei. Feliz Natal! E até o próximo vídeo, gente. E Feliz Natal para vocês todos. Tchau!